Olá, queridos irmãos! Dúvida de hoje na tela. A dúvida é a seguinte. Uma frase na Bíblia que me causa muita curiosidade é quando se fala que o reino dos céus está próximo. Eu nunca entendi bem isso, pois isso já é falado na Bíblia e já se passaram 2000 anos e parece que as coisas continuam da mesma forma. Tem algum significado especial nessa expressão? Se está próximo, por que parece demorado? Vamos então para a lousa de explicações. Então, vamos lá. Texto na tela, Mateus capítulo 3, versículo 2. Observe bem, diz o seguinte o texto. Arrependei-vos porque está próximo o quê? O reino dos céus. Fique com essa palavra aqui bem fixada na sua mente. Agora observe na sequência um outro texto, Marcos capítulo 1, versículo 15, que diz o seguinte. O tempo está cumprido e o reino de Deus está o quê? Próximo. Arrependei-vos e crede no Evangelho. Conforme você pode observar aqui, nós temos duas expressões muito parecidas, mas que tem uma pequena diferença. Uma delas diz reino de Deus e outra reino dos céus. Mas ambas dizem o quê? Que está próximo. Como podemos observar claramente, então, a primeira vez que essa expressão aparece aqui dentro da Bíblia Sagrada é através da pregação desse servo de Deus que é muito conhecido, o famoso João Batista, que pregava ali uma mensagem para as pessoas de arrependimento. João, então, trazia a mensagem para as pessoas de que elas precisavam mudar a sua vida. Elas precisavam de uma transformação. E ele chamava, então, essas pessoas a esta mudança e, na sequência, ele fazia um batismo, que simbolizava, então, uma mudança que já havia acontecido no coração delas, recebendo a palavra de Deus com toda alegria e crendo no Senhor. Já nesse tempo, então, João falava a respeito desse tal de reino dos céus e também a respeito desse tal reino de Deus. Aliás, uma das coisas que nós já vamos trabalhar inicialmente aqui nesse estudo, que é importante você saber, é que essas duas expressões, tanto o reino de Deus na Bíblia, quanto o reino dos céus dentro ali da palavra de Deus, significam exatamente a mesma coisa. Sim, exatamente. Quando elas aparecem em qualquer contexto ali, elas têm o mesmo significado. Nós chamamos essas expressões de sinônimas. Por quê? Porque elas significam exatamente a mesma realidade, a mesma coisa. E nós vamos aprender isso em detalhes na sequência do nosso estudo. Como que nós vamos fazer? Vou explicar para você a respeito do reino dos céus, do reino de Deus, dentro das palavras de João, de Jesus e dos seus discípulos, e vou explicar o significado de estar próximo, pois tem diferença de estar próximo quando Jesus fala e quando João Batista fala, por exemplo. Então fique até o final, porque a sua compreensão vai ser muito mais profunda. Vamos começar então explicando a respeito do reino de Deus estar próximo. Eu quero te dar um recado ali nos comentários, no link fixado. Tem um link do nosso curso Conheça a Sua Bíblia de Capa a Capa, que está com vagas abertas, ok? Olha só, dizer que o reino de Deus está próximo é uma clara referência ao cumprimento das profecias do Antigo Testamento a respeito da vinda do Messias. Esse é o significado do reino de Deus estar próximo na mensagem de João Batista. Quando nós analisamos o contexto, observamos que Jesus ele já tinha nascido, ele estava já na terra ali, né, sendo cuidado por Maria, por sua família, estava crescendo ali dentro da sabedoria que Deus estava dando a ele, dentro da graça de Deus e da estatura humana, porque Jesus era 100% homem. Lucas 2:52 fala exatamente dessa realidade. Então, o que que João está pregando? Que o reino de Deus ele está se cumprindo. A profecia, o Messias ele está andando ali no mundo. A coisa está encaminhando para que o plano de Deus se concretize. O Rei dos Reis aguardava apenas o momento certo para a realização e concretização da sua obra, para começar o seu ministério. Então, em um primeiro sentido, João Batista estava descrevendo o cumprimento dos planos de Deus, das profecias antigas, que todos aguardavam, e estava falando então da urgência
do arrependimento. Pois pense comigo, se o plano de Deus está acontecendo, não somente os planos ali de bênção, de salvação do Messias vão acontecer, como também os planos do juízo de Deus contra os seus inimigos. Mais à frente, porém, nós temos o quê? O próprio Senhor Jesus Cristo utilizando essa expressão. E aí você vai perceber que ela ganha um contorno um pouco diferenciado através da boca do Senhor Jesus Cristo. Mateus capítulo 4, versículo 17 diz o seguinte: daí por diante passou Jesus a pregar e a dizer: arrependei-vos, porque... Então observe a explicação. Vocês têm que se arrepender porque está próximo o reino dos céus. Agora eu quero chamar a sua atenção para esta palavra aqui. Para João Batista, estar próximo significa que está acontecendo, está se realizando o plano de Deus. Mas para Jesus, ganha um contorno diferenciado. A pregação de Jesus, ela é a mesma de João Batista, mas agora a ótica, ela é muito mais poderosa e clara e impressionante, como eu vou te mostrar na sequência. Olha que coisa linda, na boca de Jesus e a partir dele, reino dos céus não é mais futuro, reino dos céus é presente. Preste bem atenção nisso que é muito importante. O reino dos céus está próximo, como diz ali nas expressões a partir de Jesus, dita ali pela boca de Jesus, tem um forte significado, mas não agora mais de tempo futuro. Antes, o sentido agora, a partir de Jesus, é de lugar, de presença. Ou seja, Jesus está deixando claro que o reino dos céus agora está perto. O sentido agora é proximidade e também lugar, ou seja, ele já chegou, ele está aqui. O reino dos céus é o próprio Jesus, o Senhor Jesus está ali, ele é o Rei dos Reis, o responsável para que este reino concretize todas as suas promessas. Daí a importância de uma resposta de cada um, arrependendo-se, e então podendo ser participantes desse reino. Então observe que a urgência na pregação é justamente ensinando isso. Olha, o reino está presente, o reino está próximo, está se cumprindo aqui nessa terra, e obviamente o juízo deste reino também irá se cumprir. Mais tarde, Jesus orientou os seus discípulos a também pregar a mesma, exatamente a mesma mensagem. Observe que em Mateus capítulo 10, versículo 7, ele ensina o seguinte: à medida que seguirdes, né, fazendo ali a missão, pregai. Olha só a importância da pregação. Qual que é o significado, o sentido, o conteúdo? Pregai que está próximo o reino dos céus. Em outras palavras, queridos, a pregação dos apóstolos e também a nossa hoje em dia, ela deve ser a mesma. O reino de Deus, ele está aqui, ele está diante de nós. A ideia que Jesus está trazendo ali é o seguinte: pessoas deste mundo, olhem para as nossas vidas, nós somos embaixadores deste reino. Vejam a transformação que Deus promoveu em nós. Vejam quão grande é a mensagem do nosso Rei Jesus. Vejam a boa notícia que ele traz para vocês. Arrependam-se, venha para o reino. Vejam aqui a palavra do nosso Senhor. A palavra do Rei está sendo cumprida. O reino de Deus está diante de vocês. Está perto, está próximo, está aqui, está agora. Está se cumprindo toda a sua promessa. O reino de Deus não é mais uma promessa simplesmente para um futuro que nunca chega, mas é uma realidade que nós estamos vivendo exatamente agora, nesse instante, e que se cumprirá de modo pleno e magnífico quando Jesus voltar, então, pela segunda vez. E aqui é muito importante a gente entender. Muita gente confunde e acha que o reino de Deus e o reino dos céus, ele só acontece lá no céu, lá no paraíso. Mas não, o que Jesus está ensinando na sua mensagem é que o reino de Deus já está em curso, já está acontecendo, já está presente, mas obviamente a plenitude dele acontece no final, quando haverá um juízo, quando os servos estarão totalmente transformados, plenos, no céu, na presença desse rei.
As marcas do reino dos céus, então, devem ser mostradas no aqui e agora através da vida dos servos de Deus, dos seus embaixadores. Observe como Lucas 10, 9 anuncia, como Jesus diz ali que os seus discípulos devem ser ousados na manifestação desse reino. Curai os enfermos que nela houver. Eles estavam em missão e anunciem para eles. Olha só. Façam sinais e anunciem também a mensagem. A vós outros está próximo o reino de Deus. Olha só, novamente a palavra próximo está aqui, está perto de vocês. Vocês têm que tomar uma decisão. Então, queridos, quando nós somos crentes verdadeiros, quando cumprimos a palavra do nosso Deus, quando nós vivemos em santidade, quando impactamos o mundo, sendo sal e luz, refletindo essa luz que o Senhor Jesus colocou em nossa vida, mostramos e pregamos ao mundo que o reino de Deus está presente, já está nessa terra, está bem perto, à disposição, ao nosso alcance. E pregamos também que todos são chamados ao arrependimento e a fazer parte deste reino, respondendo, evidentemente, não é algo automático, a pessoa precisa crer. Crer no rei, entregar a sua vida, se dobrar ao rei, se arrepender dos pecados que cometeu contra este rei. Este é o chamado, esta é a atitude. Dessa forma, o reino dos céus ou o reino de Deus não está lá em um tempo futuro como muita gente pensa. Ele está exatamente aqui, nesse momento que você está vendo este vídeo. Ele está próximo, está perto de nós. E se você está vendo esse vídeo agora e ainda não faz parte deste reino, é preciso se converter, é preciso entregar a sua vida. Precisamos, no entanto, notar, prestar atenção nele e, claro, fazer parte dele de forma efetiva, arrependendo-se e se entregando ao rei. Pois fazendo assim, estaremos então agindo de acordo com o desejo do nosso rei, desse reino, do soberano que efetua em nós tanto o querer quanto o realizar. Os dias vão passando e todas as profecias desse reino estão se cumprindo diante dos nossos olhos. A plenitude desse reino se dará na segunda vinda do nosso Senhor e Salvador, no cumprimento de cada profecia dada por Deus até a última letra. Porém, este reino já está inaugurado e entre nós. Basta que o notemos e façamos parte dele, como nos ensina as Escrituras Sagradas, pois um alerta é muito importante. O rei disse que voltará para realizar o seu juízo. Isso é urgente. E estar fora desse reino é ser inimigo desse rei e, portanto, não fazer parte do seu reino, o que é a pior, a mais terrível notícia de todos os tempos. Então, faça parte desse reino. E você que gosta de estudar a Bíblia com profundidade, primeiro comentário fixado, tem um link do nosso curso Conheça a Bíblia de Capa a Capa, e eu deixo para você também mais um vídeo. Mateus capítulo 11, versículo 12, diz sobre tomar o reino dos céus por esforço. O que significa isso? Vou explicar tudo nesse próximo vídeo. Até o próximo. Fica com Jesus.